Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, na sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente, pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará a libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no Evangelho de João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Querido irmão, querida irmã, paz e bem. Um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Hoje, lembremos em nossas orações das famílias enlutadas, das pessoas enlutadas. Não nos esqueçamos das pessoas enfermas, das que atravessam tribulação. Oremos por paz e proteção. Oremos, onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos, com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição, e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Pai de amor materno, a tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas, cuja fé só é conhecida por ti, e de todas as que morreram na paz de Cristo, cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas,
para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade nos dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Continuemos orando, não é, pelas pessoas falecidas. Ó eterno Deus, que mantens vivas todas as almas, outorga que suplicamos a toda a tua igreja, na terra e no paraíso, tua luz e paz. Permite que nós, seguindo os bons exemplos de quem aqui te serviu e agora descansa, entremos também na tua eterna alegria. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, o qual ressurgiu vitorioso e nos conforta com a bem-aventurada esperança da vida eterna, pois para o teu povo fiel a vida não cessa, mas é transformada na semelhança do Senhor. E ainda que nosso corpo mortal seja colocado na sepultura, haverá um lugar preparado para nossa eterna morada nos céus. Deus, Pai de amor materno, derrama tuas bênçãos da saúde na vida de todas as pessoas que agora se encontram enfermas. De forma especial, eu coloco a vida das pessoas atingidas pela Covid-19. Senhor, derrama tuas bênçãos da saúde na vida de todas as pessoas. Abençoa, Senhor, todas as pessoas que agora escutam este ofício. Nos dá força, coragem para enfrentar os desafios do tempo presente. Não te esqueças, porém, Senhor, das pessoas que atravessam tribulação, as pessoas que estão agora passando fome, em situação de rua, abandonadas, desesperadas. Senhor, sê com elas. Ajuda, mobiliza pessoas que possam ajudá-las, Senhor. Querido irmão, querida irmã, eu coloco diante da presença de Deus os pedidos de oração que foram colocados no chat, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, tem misericórdia do teu povo. Atende a nossa prece, Senhor, segundo tuas infinitas misericórdias. Faça agora sua prece, sua oração. Oremos o Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, o poder e a glória para sempre.
Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo, Espírito Santo, vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Querido irmão, querida irmã, receba a bênção de Deus, as bênçãos infinitas de Deus. Que tenhamos um final de noite tranquilo, em paz e segurança. Que tenhamos um sono tranquilo e reparador. Que possamos despertar para o dia de amanhã fortalecidos na força do Espírito. O amor de Deus nos una, a alegria de Deus nos inspire, a paz de Deus nos envolva. A coragem de Deus nos sustente e a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco, conosco habite eternamente. Amém.